Polícia Federal deflagrou hoje cedo a Operação GPS, que desarticulou duas quadrilhas responsáveis por pelo menos 25 roubos de encomendas postais dos Correios. A gente tem batido isso muito aqui, né? O povo não quer nem mais fazer entrega. Entre os detidos, três são motoristas contratados e os outros dois envolvidos foram aprovados no último concurso da PM. Veja na reportagem dela, que acabou de falar com a gente, o Karine Cerqueira. A sede dos Correios na Penha virou o endereço certo para os moradores da Zona Norte e Oeste, que esperam receber encomendas pelos Correios. Os constantes assaltos, inclusive fazendo os carteiros de reféns, fez com que a instituição suspendesse as entregas. A Polícia Federal, desde o início do ano, vem investigando estes roubos e hoje realizou a Operação GPS para prender envolvidos no esquema. Seis homens foram presos e o que surpreendeu é que dois deles eram motoristas terceirizados da instituição. Eles burlavam normas de segurança para facilitar e participar dos crimes. Eles anunciavam um assalto, o motorista desbloqueava o sistema de travamento da Kombi, né, do veículo. Isso aciona a empresa de rastreamento, mas a ação é muito rápida. Eles conseguem levar os objetos que estão dentro no interior da Kombi e realizam o roubo. Todo o material roubado era encaminhado para o Complexo do Chapadão. Desde o início das investigações, a Polícia Federal contabilizou 25 roubos. A carga era escolhida a dedo. Eletrônicos, celulares, tudo que tivesse naquele momento ali naquela carga. A gente aproveitava uma oportunidade de dia para cometer o ilícito.